Galerinha, se lembram do vídeo que eu mostrei sobre a plataforma em Viena, que às vezes tem dois trens, um atrás do outro, diferente destino. Aqui um exemplo, ó. Lá na frente tem um trem, dá para ver aqui na plaquinha que ele está indo para Bregenz. E aqui temos outro trem que está atrás. Algumas horinhas eles vão junto, um atrás do outro. Depois em algum lugar, normalmente em Salzburgo, eles se dividem. Aí um trem segue lado oeste, acho eu, direção Munique, direção Suíça, e outro trem talvez vai para o oeste da Áustria. Temos aqui Bregenz. Então ele faz metade, ok? Atenção para não subir no trem errado. Não é grande problema não, sem tempo e controles dentro do trem, eles vão avisar, mas é um pouco estressante na próxima estação, descer com mala, correr. Se vocês têm segunda classe, olha só, aqui está a segunda classe, tem que correr isso tudo aqui numa estação para pegar lá outra vez segunda classe. Então um pouco complicado, ok? Sempre olhe bem os letreiros para ver o que está escrito. Joia, tchauzinho de Viena.